Existem modelos que muitas vezes nós acreditamos que eles sejam fáceis de serem realizados, principalmente utilizando o FreeCAD. Então aqui nós vamos mostrar uma maneira alternativa de criar sólidos através da interpolação utilizando um comando chamado Loft. Roda a vinheta. Olá, eu sou Alexandre Neves e neste vídeo nós vamos fazer mais um tutorial sobre o FreeCAD 3D utilizando o recurso Loft para poder gerar superfícies e sólidos através da bancada Part Design. Nós vamos criar aqui um modelo um pouquinho diferente utilizando outros tipos de recursos. Então vem aqui Body, em Body eu vou selecionar aqui o plano através da origem, escolhendo o plano XY. Aqui eu crio um novo esboço, vou criar aqui um retângulo. Esse retângulo, selecionar os pontos através da simetria, como nós já fizemos em vários outros vídeos, estão os cards aí. Então seleciono simetria para os dois elementos e vou marcar a dimensão aqui como 60 e esta outra dimensão aqui como 20 milímetros. Observe que nós já terminamos o nosso sketch, vamos dar um close. Só que ao invés de extrudar esse elemento, nós vamos usar o quê? Usar um loft. Como utilizar esse loft? Eu vou criar um elemento aqui em cima. E para isso eu vou fazer o quê? Eu vou selecionar um plano. Observe que o plano foi criado a partir do XY, que foi o plano que nós trabalhamos. Então eu venho aqui em Z e vou fazer um deslocamento de 35 milímetros desse plano para poder elaborar um novo sketch sobre ele. Então aqui dou um ok, crio um novo sketch sobre nesse plano e vou fazer o desenho de mais um retângulo aqui, ó. Então nesse retângulo eu vou trabalhar com as condições ali de simetria como nós fizemos para o primeiro caso. Então criando a simetria tanto para horizontal quanto para vertical. Vou marcar aqui a dimensão de 35 milímetros e aqui essa dimensão vertical vai ser de 20 milímetros também. Fecho esse esboço, observa que ele está criado no plano deslocado, muito importante, uma condição bem legal para quem quer trabalhar com sketches diferentes em planos diferentes e precisa gerar superfícies, né, através de extrusão, então que tem ali interpolações para poder serem feitas. Então agora eu venho aqui no loft, que é o loft da bancada Part Design, que é esse amarelo aqui, ó. Clico no loft, ele já está com o plano ali, trabalhando ali em cima, selecionado. Venho aqui, escolho fechado, porque eu quero um perfil fechado. Venho em adicionar seção e escolho a parte de baixo, que seria o primeiro sketch. Então seleciono ali o primeiro sketch e nós temos o nosso sólido montado através do loft. E agora nós vamos começar a trabalhar com os outros elementos para a criação deste modelo. Então agora eu vou pegar essa superfície aqui e nessa face eu vou criar um novo sketch. Nesse novo sketch eu vou pegar um retângulo, eu vou até desenhá-lo aqui fora da peça. Eu vou criar uma simetria entre esses dois pontos e a linha vertical. Essa linha ela vai ter 10 milímetros,
E a altura desse elemento vai ser uma altura de 25. Aqui eu criei esse esboço e vou ter que deslocá-lo para poder aplicar na nossa superfície aí, o modelo que já está montado inicialmente, né? Pego este ponto em relação à origem, vou marcar como uma distância vertical de 0 milímetros e ele está feito ali na superfície criada. Fecho, venho aqui, vou criar um furo, né? Um furo extrudado, pocket, e vou escolher a opção através de todos. Então tá feito aí o elemento. Vou mudar aqui para arame. No arame vou selecionar estas duas linhas e vou fazer um filete aí de 1 milímetro. Então já quebrou o canto, volto aqui na condição original. Agora vou criar um novo esboço. Deixa eu mudar a forma de visualização, trazer aqui para baixo para poder construir a nossa peça nessa face. Então vou selecionar esta face, criar um novo esboço. Esse novo esboço aí vai ser um outro retângulo. Utilizar as condições de simetria. Sempre que puder utilizar as condições de simetria, é a melhor condição para poder se trabalhar. Então aqui usei as condições de simetria. Pego esses dois pontos 60 milímetros. Agora vou trabalhar aqui com esse comprimento, que vai ser um comprimento de 80 milímetros. Ele ficou deslocado. Preciso trazê-lo até próximo aqui. Então, vou pegar deste ponto até este ponto a distância de 10 milímetros. Fecho o nosso esboço e agora eu vou trabalhar com o teu CAD mesmo. E vou extrudar este cara com 20 milímetros. Então vou girar aqui no estilo de navegação para poder observar melhor como está o nosso esboço, ou melhor, o nosso sólido. Vou selecionar essa face. Vou criar um furo nessa face através de um sketch. Trazer esse elemento para cá. Deixa eu mudar a forma de visualização. É esse elemento que eu estou trabalhando. Pego lá o círculo. Vou prendê-lo aqui fora da peça inicialmente. Fica mais fácil para a gente poder trabalhar. Com o um diâmetro de 20 milímetros. Vou buscar aqui, vou trazer esse elemento para dentro do sólido, aproveitar a condição de uma linha de construção nessa horizontal, uma cota aqui entre este ponto e este ponto, uma cota de 25 milímetros. Fecho o nosso esboço, vou criar ali um extrudado, né? Um corte extrudado através de todos, é através de todos. Feito aí o corte extrudado e vou mudar de novo aqui da original para arame. Seleciono esta linha, com o Ctrl. Venho aqui em fillet e aqui nós vamos ter um fillet de
5 milímetros. Volto aqui na condição original. E nós temos aí o nosso sólido gerado utilizando loft através de um plano auxiliar e também trabalhando com linhas auxiliares de construção para poder fechar todo o nosso modelo. Espero que esse vídeo vocês tenham gostado. Vocês gostaram? Deixa o seu joinha aí para nós, que é muito importante. Não esqueça de se inscrever no canal, habilitar as notificações, porque vem mais coisa por aí. E até o próximo vídeo.